Boa tarde a todos. Vamos iniciar a coletiva de imprensa referente às ações de combate ao coronavírus no estado do Maranhão. Presente aqui o governador do estado do Maranhão, o senhor Flávio Dino. Nas Libras, os intérpretes Jaci Estrela e Paulo Eduardo, cedidos pela Secretaria de Direitos Humanos e Participação Popular. Governador, por favor, sua palavra. Meus cumprimentos a todas as senhoras e aos senhores que nos acompanham neste momento. Minha saudação especial aos profissionais da imprensa. Nesta entrevista, estamos dando sequência ao conjunto de providências visando a garantir a todos os cidadãos e cidadãs do Maranhão o direito à informação, ao acompanhamento de tudo quanto feito no nosso estado diante da terrível grave crise sanitária derivada do coronavírus. Essas atividades todas que mantemos periodicamente e online no nosso portal da transparência fizeram com que uma entidade de respeito mundial, a Transparência Internacional, em ranking publicado pelo site G1 das organizações Globo, reconhecesse o estado do Maranhão entre aqueles de maior transparência no Brasil no que se refere ao enfrentamento da pandemia do coronavírus. Faço esse registro em nome dos valores que nós cultivamos. Para tranquilizar todos e todas que o máximo quanto possível está sendo feito, como sempre, com seriedade e compromisso social. E, acima de tudo, com muita probidade, respeito ao dinheiro público, que é a marca da nossa gestão. Agradeço, claro, a equipe da Secretaria de Estado da Transparência e Controle, assim como da Secretaria de Estado da Saúde, que tem garantido. Estas providências. Nós iniciamos essa prestação de contas de hoje, mostrando o cenário mundial acerca do coronavírus, para que seja possível compreender onde o Brasil se situa hoje nesta arena, para que nós consigamos alcançar a tendência dos números no nosso Estado e para compreendermos juntos as decisões governamentais que tenho adotado. Então, o primeiro gráfico, vocês podem notar, compara vários países do mundo. Nós temos aqui em destaque uh, o Brasil, o Reino Unido, a Espanha, a Alemanha, França, Canadá, Argentina e Austrália, países de vários continentes. A Argentina e a Austrália estão bem aqui, bem baixo. Porque foram países que, desde o início, praticaram com firmeza as medidas preventivas de distanciamento social. Estão fazendo aquilo que as boas práticas científicas indicam como sendo o caminho mais adequado para, de fato, superar a pandemia do coronavírus. Nós temos outros países. Com graus diferentes de dificuldades. O Canadá, a França, a Alemanha, a Espanha, o Reino Unido. Mas notem, de todos esses países, o país que está ainda numa trajetória mais ascendente, de mais elevação de casos do coronavírus, de Covid, é exatamente o Brasil, que é esta linha que aqui está. Acima de nós hoje em termos internacionais, apenas os Estados Unidos. Nós precisamos, portanto, compreender que, infelizmente, lamentavelmente, em todo o país, nós ainda estamos longes de enxergar o final desse grave problema em âmbito nacional. Nós temos este desafio como brasileiros e brasileiras. Vejam que a curva na Espanha subiu e estabilizou, assim como na Alemanha, assim como na França. Uma tendência de estabilização. O Brasil ainda não alcançou isso que nós desejamos. Isso tem repercussões em níveis diferentes, claro, nos vários estados brasileiros, porque há fatores climáticos, demográficos, de infraestrutura, de desigualdade social e regional que impactam. Nos indicadores sanitários, isto é óbvio. Mas a tendência nacional, infelizmente, é esta que está registrada aqui. No caso do Maranhão, que é a tela seguinte, isso faz com que de semana a semana nós ainda tenhamos mais casos confirmados. Nós temos neste momento. 16.058 casos confirmados. Os dados mais recentes serão atualizados na noite de hoje. Chama a atenção de todos que casos ativos são 12 mil, porque uma parte destes casos já houve a cura. E, infelizmente, obviamente, infelizmente, lamentavelmente, nós tivemos a perda. De 663 vidas humanas no nosso estado. Então, nós temos casos ativos, neste momento, 12 mil, de um total de 16 mil casos confirmados, excluindo, portanto, eh, as circunstâncias indesejáveis e terríveis dos óbitos e também as pessoas que já se curaram neste intervalo de tempo. E vejam: há uma relação direta. Como nós já alertamos várias vezes, entre a quantidade de testes realizados e os casos confirmados. Quanto mais testes, mais você alcança pessoas assintomáticas, pessoas que tiveram vírus e não manifestaram nenhum sinal, ou pessoas que ainda irão se manifestar, têm sintomas leves, muito leves, de modo que é um esforço permanente, não só do governo do estado, mas também das prefeituras. De ampliação da testagem no nosso estado. Nós temos 202 municípios do Maranhão que já tiveram casos de coronavírus. Não significa dizer que nós temos hoje 202 municípios com coronavírus, porque nós temos municípios em que houve um caso, dois, cinco, que eventualmente pessoas que já estão curadas. Mas em 202 municípios já houve pelo menos um caso de coronavírus, confirmando o que dizíamos sempre. Que havia uma tendência de migração, uma vez que o fluxo de pessoas, naturalmente impossível de ser cessado totalmente, é o principal vetor de transmissão desse vírus, que tem como uma das suas características a alta taxa de transmissão, alta transmissibilidade. E por isso mesmo nós temos o atingimento de grande parte do território do nosso estado. Vejam, contudo, um detalhe que faço questão de mencionar porque ele é muito, muito importante. Do lado de lá nós temos os novos casos na ilha e aqui em outras regiões do Maranhão. Esses gráficos foram elaborados gentilmente pelo é, deputado e médico Iglesio. Fizeram, ele fez esses gráficos e me mandou e eu achei interessante mostrar a vocês. Há uma diferença, olhem as linhas vermelhas, na curva na ilha, do lado de lá, e a curva no interior do estado. Vejam que a curva da ilha já caminha, e essa é a nossa luta, para uma trajetória de estabilização. Ela está menos inclinada para cima, enquanto a do interior do estado e de outras regiões está bem inclinada para cima. Não significa dizer que nós vencemos a batalha na ilha. Não vencemos. Mas significa dizer que tudo que nós fizemos foi feito com seriedade e com o propósito de acertar. Mesmo que, obviamente, não acertemos sempre, porque a falibilidade é um atributo humano. Mas estas curvas mostram que temos acertado muito. Inclusive na coragem de perseverar no caminho honesto. Não no caminho da demagogia. Eu não faço comício eleitoreiro em plena pandemia. A minha formação ética não permite isto. E lamento que daqui da colar um ou outro faça. Mas o nosso caminho é assentado na profunda fé em Deus que eu tenho, e daí extraio energia, e nos preceitos da ciência. Vejam o quão foi acertada a adoção do rodízio de carros, do lockdown, da insistência em defender o distanciamento social, que isto é o fundamental. Não existe ainda remédio milagroso contra o coronavírus. Há tentativas, e o governo do Maranhão disponibiliza. Todas as substâncias que são vistas como potencialmente eficazes contra o coronavírus. Porém, se não é luta ideológica errada, se é coisa séria, como deve ser, nós temos vários protocolos, uma controvérsia entre os médicos, sociedades médicas nacionais, estudos mundiais. Que revelam que não há ainda, infelizmente, algum remédio ou vacina 100% eficaz contra o coronavírus. A humanidade chegará a isto, tenho certeza, mas ainda não chegamos. Então, nós precisamos investir na prevenção para que na Ilha de São Luís nós continuemos a ter este êxito. E precisamos olhar para as outras regiões. Que não dependem apenas de mim ou das senhoras prefeitas, dos senhores prefeitos. Depende, sobretudo, de todas as famílias do Maranhão. Convencimento, consciência, atitude de proteção. Uma vez que, assim como não há em nenhum país do planeta um leito hospitalar para cada cidadão, em nenhum país do planeta também há um fiscal para cada pessoa. Não existe isso. Cada um deve se proteger e proteger os seus entes queridos, para que nós possamos consolidar aquela tendência na Ilha de São Luís, como também estabilizar este quadro ainda desafiador nas outras regiões do Maranhão. Dia após dia, tenho utilizado gráficos de professores, pesquisadores da Universidade Federal do Maranhão, professor doutor Allan Kardec Barros, professor doutor Nivaldo Muniz, agora esses gráficos do doutor Iglesio, que vão na mesma direção, são coerentes entre si. E por isso eu gostaria de deixar sentado no coração de todos vocês este convite, porque na ilha nós estamos vencendo aos poucos. Passo a passo, e temos um gigantesco desafio nas outras regiões. Os êxitos na ilha permitem hoje, inclusive, que nós possamos ter unidades de saúde menos pressionadas, inclusive para que uma parte da ocupação dos leitos que nós abrimos para coronavírus na ilha de São Luís. Sejam hoje ocupados por pacientes que estão sendo trazidos pelos municípios, que não dispõem de meios, municípios mais próximos a São Luís. O governo do estado mantém estruturas hospitalares hoje, é uma realidade, uma conquista nossa, no nosso governo, em todas as regiões do Maranhão. Mas são estruturas de apoio. Ao esforço principal, o sistema é único de saúde e assentado no conceito da municipalização dos serviços de saúde. Em todas as regiões, todas, nós temos unidades estaduais de referência para prestar este apoio regional. Do mesmo modo, a cidade de São Luís, a ilha de São Luís, presta este apoio a outras cidades do Maranhão, porque, graças a Deus, nós temos conseguido, em razão daquele êxito, Trazer pacientes também para que sejam tratados na rede hospitalar de São Luís. Os municípios trazem e nós tratamos. O outro êxito que gostaria, êxito que gostaria de mencionar diz respeito à taxa de letalidade. Nós estamos, há várias semanas, conseguindo consolidar uma meta que nós buscamos. Manter a nossa taxa de letalidade abaixo da média brasileira. Os últimos boletins oficiais do Ministério da Saúde mostram que a taxa brasileira está na ordem de 6,5, a nossa em 4,1. Portanto, o Maranhão se mantém com uma taxa de, de mortes por coronavírus abaixo da média brasileira. E a trajetória é essa que as senhoras e os senhores podem ver. Nós temos no que se refere à letalidade, ainda que o número absoluto cresça, mas cresce na proporção menor do que outras regiões e cresce na proporção menor do que o número de casos. Então, nós temos uma tendência já há várias semanas de decréscimo do percentual relativo de letalidades, uma vez que o governo do estado, evidentemente. Assim como nenhum conjunto de autoridades públicas do planeta consegue impedir que as pessoas adoeçam. O vírus, ele ainda é incontrolável. Mas nós temos que lutar sempre para que a prevenção seja a mais alta quanto possível, ou seja, menos pessoas adoeçam e, uma vez adoecendo, que elas não agravem e, sobretudo, que não venham a óbito. E, e esta. Esse conjunto de medidas, sobretudo ampliação de leitos e de novas equipes, tem garantido essa taxa descendente no que se refere à letalidade. Nós começamos a pandemia do coronavírus com 232 leitos. Hoje, pela manhã, tínhamos 1.445 leitos estaduais. Eu faço questão de frisar isto, porque alguns estados somam Leitos dos municípios e leitos privados. Nós não fazemos isso. Nós estamos falando de leitos estaduais. Além dos estaduais, nós temos as redes municipais e nós temos também a rede privada. Nós começamos com 232 leitos exclusivos para o coronavírus, começamos o dia com 1.445, hoje à noite chegaremos a 1.455 leitos. É, leitos com abertura de mais de 10 leitos de UTI na cidade de Imperatriz. Na Grande Ilha, como mencionei, a ocupação continua alta, como mencionei, acima de 90% de UTI e na casa de 78% de leitos clínicos, leitos que não são de UTI, mas notem que, como aludia pouco, naquele caso e neste também, uma parte desses leitos já não estão sendo ocupados por pacientes oriundos dos quatro municípios da ilha, e sim também por, por, por pacientes de outras cidades do Maranhão, uma vez que nós saímos daquela ocupação máxima que nós tivemos durante alguns dias das semanas epidemiológicas anteriores, o que tem permitido que a rede de São Luís exerça também uma função solidária em relação a outras regiões do Maranhão. Nós estamos controlando isso dia a dia é, e temos conseguido, sobretudo nas nossas portas de entrada, o governo do estado tem as suas portas de entrada é, e a prefeitura de São Luís tem as suas, as suas unidades básicas de saúde, os postos de saúde. No que se refere às portas de entrada estaduais na ilha, nós notamos uma visível diminuição da procura e isto significa uma, um passo. Que todos nós temos que lutar para preservar, porque é um importante passo, importantíssimo, que nós lutamos durante semanas e nós estamos conseguindo agora enxergar, como se fosse no meio de uma tempestade, os primeiros raios de sol, ainda que tênues. Não significa dizer que a tempestade foi embora, não foi, mas nós começamos a enxergar um caminho para a superação disto. No que se refere à grandilha, portanto, é esse o parâmetro. No que se refere à imperatriz, como falei, nós vamos, estamos tendo agora, nesse momento que estou conversando com vocês, a abertura de mais de 10 leitos de UTI. Devem receber os primeiros pacientes hoje, a partir das 19 horas. É, e com isso, nós vamos para 45 leitos de UTI na cidade de Imperatriz. É, temos 35 pacientes. É claro que ainda hoje iniciarão as transferências, porque nós temos hoje uma altíssima demanda na cidade de Imperatriz. Há também a rede municipal, a rede privada de Imperatriz, também leitos clínicos, também com uma, uma pressão grande. Eu, eu intensifiquei parcerias na cidade, foi aberto um, um ambulatório no nosso hospital estadual, macro nós estamos ah, fazendo grande esforço na UPA da Bernardo Saião. Apoiamos uma iniciativa de um ambulatório eh, de um grupo privado, de uma espécie de uma iniciativa social. No Centro de Convenções de Imperatriz, nós estamos entrando com os medicamentos, com os remédios e também com as tomografias, portanto, um apoio para que essa iniciativa social dê certo. Estamos ajudando a Prefeitura de Imperatriz na UPA do São José, para que ela possa se, se dinamizar, e estamos também formalizando uma outra oferta para que a Prefeitura de Imperatriz consiga incrementar os seus serviços, uma vez que há uma grande pressão na cidade de Imperatriz. Faço questão de assinalar que estamos também estudando como adotar medidas mais rígidas no que se refere à prevenção, não só na cidade de Imperatriz como nas outras cidades que estão com indicadores sanitários preocupantes. Esta é uma responsabilidade da qual eu não me afasto. Nós iremos evitar colapso na rede hospitalar da Imperatriz nós estamos lutando com o investimento. Agora é preciso que cada cidadão, cada cidadã ajude, sobretudo adotando as medidas preventivas constantes de decretos do governo do estado e também de decretos municipais. Para que com isto nós possamos evitar que muitas pessoas fiquem doentes ao mesmo tempo e com isto possamos garantir a condição da rede hospitalar Estadual, municipal e privada de Imperatriz, consigam atender a todos. Esse é o nosso objetivo. Eu não tenho ainda uma decisão tomada sobre é, medidas preventivas novas, mais rígidas, nem em relação à Imperatriz, nem em relação a qualquer outra cidade do Maranhão. Mas quero afirmar, desde logo, que é uma possibilidade concreta. De acordo com os números, não será uma decisão desarrazoada, mas sim uma decisão de proteção à vida. Meu dever irrenunciável, indeclinável. O que eu peço nesse momento é a colaboração forte, ainda maior, dos queridos cidadãos, das queridas cidadãs. Da cidade imperatriz e da região tocantina para que nós possamos superar este quadro desafiador. E estamos acompanhando todos os dias todos os dias, várias vezes ao dia eu participo de diálogos, reuniões, juntamente com nossos secretários de Estado, secretário Cleiton, que é da cidade imperatriz, secretário de saúde, claro. Carlos Lula e os nossos dirigentes de saúde Imperatriz para que nós possamos fazer essa reversão desse quadro preocupante que nós temos hoje na cidade de Imperatriz. Nas demais regiões, nas demais regiões nós temos também investimentos. Faço questão de dizer que além dos hospitais regionais que nós já temos são muitos hospitais regionais, macro regionais, nosso governo já abriu 10 grandes hospitais que não estavam funcionando, nós abrimos, colocamos para funcionar, têm sido essenciais para que nós possamos vencer o coronavírus. Agradeço a todas as nossas equipes de saúde distribuídas em dezenas e dezenas de unidades, as antigas e as novas que nós abrimos. E nós vamos continuar esse processo de expansão de leitos, ainda que nós não tenhamos 100% de ocupação, mas nós temos outras cidades do Maranhão que caminham para o exaurimento, tanto da rede estadual quanto da rede municipal. E nesse momento nós estamos prosseguindo obras, nós não paramos. Eu falei para vocês há pouco, nós começamos com 232 leitos. Vamos fechar o dia de hoje com 1.455. E, e temos obras. Ou em fase de conclusão, obras ainda iniciando, em prédios que nos foram cedidos, prédios que nós estamos alugando de acordo com as necessidades, que não são suscetíveis de previsão exata. Porque nós estamos diante de um desafio novo. O coronavírus é novo. Então, nós não podemos prever com convicção as tendências, porque não há nada parecido nos últimos 100 anos. Tirando a gripe espanhola no começo do século XX, nenhum país do mundo conseguiu ter segurança do que aconteceria no seu território. Nós estamos concluindo ou iniciando, é, dando segmento, concluindo em várias fases. As providências para a abertura de Santa Luzia do Paruá, Lago da Pedra, como já havia registrado é, anteriormente, nós temos a contratação de pessoal em curso, também a compra de equipamentos sem curso, finalização dos últimos detalhes das obras, estamos fazendo uma reforma e passo lumiar ampliação Itapecuru, várias ampliações em imperatriz, concluindo Viana. É, Santa Inês, estamos fazendo uma recuperação do macro para abrir mais leitos, Barreirinhas a mesma coisa, Pedreiras, estamos alugando um prédio novo para poder ampliar leitos lá, Presidente Dutra a mesma coisa, recebemos uma oferta de um empresário da cidade, estamos alugando, a Prefeitura também se interessou de ceder um prédio para abrir um ambulatório, enfim, estamos procurando fortalecer ali, assim como a cidade de Pinheiro, observando sempre indicadores técnicos. E cada obra que você faz, executa, leito que você abre numa região, você beneficia essa cidade, as cidades vizinhas e beneficia as outras regiões. Veja, quando eu decidi colocar o hospital de campanha em Açailândia, houve quem questionasse na cidade de Sailândia, dizendo que não precisava. E hoje nós temos, tal como eu afirmei, nós temos uma ocupação crescente, caminhando para ser total do Hospital de Campanha de Açailândia, fruto de parceria com a empresa Vale. Prova que a decisão foi acertada. Porque se não tivesse o Hospital de Campanha de Açailândia, os pacientes que lá estão hoje estariam sobrecarregando ainda mais a rede de saúde de Imperatriz. Por isso que foi uma decisão certa. E nós estamos provando isto na prática. Queria, finalmente. É, já caminhando para a conclusão dessa fala, mencionar a vocês as novas medidas, muito brevemente. As novas medidas estão, em primeiro lugar, no território da fiscalização. Eu queria chamar a atenção que nós já realizamos milhares de fiscalizações. É, nós já realizamos, pela vigilância sanitária. Mais de mil operações. A Polícia Militar já realizou mais de 50 mil operações, abordagens. A Vigilância Sanitária é mais de mil. A Polícia Militar mais de 50 mil abordagens. Ou seja, não está faltando fiscalização. Nós precisamos é que todo mundo colabore. Por isso, nós estamos, como novidade, no decreto que editei ontem, que estou aqui a comunicar a todas as senhoras e senhores, Abrindo a possibilidade de que cada um, cada uma se transforme em um fiscal, para ajudar a fiscalização do governo do Estado. Nós temos ali três números de WhatsApp. As pessoas, com seus aparelhos celulares, podem tirar foto de uma violação, uma norma sanitária, em um estabelecimento comercial. Tanto faz-se do empresário ou do consumidor. Às vezes se pensa que é apenas o empresário que não quer cumprir a norma sanitária. É falso. Às vezes são os consumidores que não querem cumprir, os empresários querem e vice-versa. Às vezes são os consumidores que querem, os empresários não querem. Infelizmente é assim. Peço que todos vocês, claro que com responsabilidade, com seriedade, é, nos ajudem. Então nós temos esses três números de WhatsApp, eles estarão disponíveis nas nossas páginas, na internet. Nas nossas redes sociais, e vocês podem comunicar o descumprimento dessas regras básicas: distanciamento social, uso de máscaras, limpeza das mãos. Se o um estabelecimento comercial não está cumprindo essas regras, vocês podem comunicar que haverá o envio de uma equipe da vigilância sanitária e/ou da polícia militar, quando necessário, com uma novidade também do decreto. Eu determino que agora, a partir desse novo decreto, qualquer infração verificada em relação às normas sanitárias, além das providências administrativas, advertência, multa, interdição, nós tenhamos também o um envio ao Ministério Público Estadual, MPE, e ao Ministério Público do Trabalho, MPT, já que eles nos pediram isso. Eles querem saber e nós queremos que eles saibam. Então, se uma grande empresa, é evidente que isso era feito com senso de proporcionalidade, não é qualquer coisa. Mas uma grave violação ao direito à, à saúde de todos, é claro que as autoridades administrativas devem comunicar ao Ministério Público também. Faço questão de lembrar que o descumprimento reiterado de normas sanitárias é, constitui. Uma, uma ilegalidade, não é apenas uma recomendação. Leis existem para serem cumpridas porque são de interesse geral. Nesse novo decreto, nós iniciamos também o processo de abertura, lento, progressivo, gradual, das atividades econômicas. Por que lento? porque nós ainda temos um quadro sanitário grave e esse processo ele não é linear e ele não se dá numa só direção assim como você flexibiliza você pode também tornar normas mais rígidas de acordo com a necessidade a cada semana nós fazemos essa análise vamos tentar fazer com que Tenhamos o início dessa liberação das atividades econômicas, porque nós já estamos há mais de dois meses com as medidas preventivas. E há uma série de necessidades sociais e econômicas que também devem e são observadas por nós. Então, nós vamos começar um processo na próxima segunda-feira. Este processo autoriza o funcionamento de pequenas empresas que são exclusivamente mantidas por núcleos familiares. Então é a pequeno comércio do bairro, a pequena unidade de prestação de serviços em que trabalham o pai e o filho, o pai a filha, a mãe o filho, o marido e a mulher. Enfim, esse dois irmãos, irmãs, esse núcleo familiar composto por cônjuges, pais, é, filhos, irmãos, enteados, essas empresas vão poder funcionar. Mas não de qualquer jeito. Em razão da necessidade de nós nos protegermos. Três regras são fundamentais. Sempre. Máscaras quando estiver em local público na rua, na feira, no banco. No comércio, máscara, quando estiver na via pública. Limpeza das mãos. As mãos são os principais vetores para que o coronavírus penetre no corpo humano. E, finalmente, distanciamento social. Em fila de banco, por exemplo, na fila do comércio. E isso depende de cada um, adotar a distância prudente. A partir do dia 25 de maio, semanalmente, ou seja, a cada segunda-feira, antecedendo a cada segunda-feira, o secretário-chefe da Casa Civil vai editar portarias com protocolos setoriais e autorizando a abertura de algum segmento econômico. Esta delegação é feita para dar mais velocidade ao trabalho. E eu confio neste caso integralmente no discernimento da minha equipe neste caso nós temos a atuação conjunta da secretaria de Indústria e Comércio então o segmento econômico o sindicato a federação a associação de um segmento econômico procura propõe a secretaria de Indústria e Comércio o protocolo sanitário ou seja além das regras gerais a que fiz alusão também regras setoriais porque cada segmento econômico tem as suas especificidades isto será analisado pela Secretaria de Indústria e Comércio, pela Secretaria de Saúde e pela Casa Civil. O secretário-chefe da Casa Civil, Marcelo Tavares, é dito a portaria. E a partir daí, o estabelecimento, o segmento econômico, estará autorizado a funcionar com observância das regras sanitárias. Se não cumprir, aí nós teremos a fiscalização e tudo aquilo que fez menção ainda há pouco. Mas tenho certeza que todos cumprirão. Esse protocolo será setorial. E haverá datas diferentes, um processo que vai se estender por 45 dias, até 45 dias. Temos a situação difícil, delicada das aulas a examinar, porque as escolas, as universidades são polos de aglomeração por natureza, pela própria essência da sua atividade. E nós vamos analisar, por último. Mas nós temos uma série de segmentos econômicos que progressivamente serão abertos, porém com horários diferenciados, a fim de evitar aglomeração no transporte coletivo. Então, alguns segmentos econômicos vão começar a funcionar às 8 da manhã, outros às 9, outros às 10, outros às 11. Outros vão funcionar só à tarde, outros só pela manhã. E isto não é invenção do governador Flávio Dino. Isto é o que a ciência indica. E que eu tenho estudado com a minha equipe e que os outros estados estão fazendo também. Para chegarmos a este método, nós nos inspiramos em experiências de sete, oito estados diferentes que estão experimentando várias alternativas, desde a municipalização, o respeito aos prefeitos, a descentralização, os protocolos setoriais. Então, é um processo que nós iniciamos e que. Desejamos todos que seja um processo exitoso, ou seja, nós possamos vivenciar a retomada das atividades econômicas e sociais, mas não é a volta ao que era antes, porque o coronavírus ainda está aqui entre nós. Nós desejamos que não haja a necessidade de nenhum passo atrás nós possamos caminhar o tempo inteiro nesse sentido da prevenção, proteção e tentando ao máximo quanto possível fazer com que as atividades públicas e privadas sejam retomadas no nosso estado e no nosso país há um alinhamento entre os governadores eu tenho graças a Deus uma ótima relação com todos os, os demais 26 governadores diálogo com todos temos muita unidade e um ajuda o outro, e há datas de referência entre os estados. E nós estamos procurando fazer isso juntos, porque, na inexistência de uma coordenação nacional técnica, os estados estão buscando essa coordenação horizontal para que, com isso, nós possamos nos ajudar a enfrentar a EFTA, que é, que é a maior luta sanitária dos últimos 100 anos. Que o nosso país atravessa. Agradeço muito a solidariedade de todos, mais uma vez e sempre enalteço o papel dos profissionais de saúde, todos os profissionais, quando me refiro aos profissionais de saúde é no sentido amplo, todos aqueles que trabalham nos nossos hospitais, nas atividades auxiliares, as atividades administrativas, estudantes que têm nos ajudado, Todo, toda essa enorme comunidade que movimenta os nossos serviços essenciais. A minha palavra de solidariedade a cada dia, a todas as famílias que estão neste momento sofrendo a perda de um ente querido ou que estão na angústia de ter um membro da sua família hospitalizado. Tenhamos fé e vamos vencer, passo a passo, vamos vencer. Deus está conosco. E lastreado na ciência, o Maranhão vai vencer esse grande desafio. Me coloco à disposição de todos as senhoras e senhores profissionais de imprensa. É, governador, já tem algumas perguntas aqui dos jornalistas. A primeira é da repórter Daniela Bandeira, da TV Bandeirantes. É, está mantido o retorno das aulas em todo o estado em junho? Como será este retorno, sabendo que no interior os números são crescentes? muito provavelmente haverá na próxima semana o adiamento dessa data. Temos que proteger nossas crianças e jovens, por eles mesmos, são os tesouros da nossa sociedade, e também lembremos que eles podem infelizmente ser vetores de transmissão da doença dentro dos lares, onde estão idosos, pessoas doentes, os vizinhos, então, as escolas e universidades é, são atividades que muito dificilmente, no curto prazo, nós teremos a retomada. Em nível internacional, a França experimentou a retomada das escolas e teve que dar passos atrás, porque houve um crescimento de contaminação. Hoje, uma grande universidade britânica anunciou que atividades presenciais só em 2021 que todas as atividades presenciais de 2020 estão suspensas. Então é um desafio mundial hoje. Então, nós vamos quase que certamente na próxima semana editar um novo decreto, adiando isto por mais duas ou três semanas, para que nós possamos esperar um pouco mais, é, ver o que os outros estados farão. E esse é um problema nacional, uma vez que o calendário é organizado nacionalmente o número de dias letivos. Tivemos agora o adiamento do Enem em face de uma decisão do Congresso Nacional, do Senado, da Câmara. É, isso muda também o calendário das universidades, porque muda as datas de ingresso. Então, realmente, em relação às atividades educacionais, posso afirmar que já não será no dia primeiro, mas que nós vamos fixar esta data na próxima semana, a luz dos indicadores concretos que nós teremos é, daqui a alguns dias. Mas é quase certo que haverá um adiamento por pelo menos 15 dias, para que nós possamos fazer uma melhor reflexão. Juntos, sempre também levando em conta que as famílias, obviamente, desejam proteger ah, os seus filhos e filhas, as suas crianças, os seus jovens. Então, a tendência é que não haja essa retomada no dia 1 de junho. A segunda pergunta é do repórter Gilberto Leda, do estado do Maranhão. É, o governo do Estado anuncia 29 mil testes realizados, mas o Ministério da Saúde aponta mais de 200, 200 mil testes disponíveis no Maranhão. Por que há tanta disparidade entre o número de testes disponíveis, segundo o Ministério da Saúde, e os realizados no Estado? Ah, o fornecimento do número de testes é dado pelos municípios. Como disse, não é o governo do Estado que sozinho realiza testes no Maranhão. É, nós recebemos uma parte de testes, compramos outra parte, eles são entregues regularmente, semanalmente, a vários municípios, de acordo com os indicadores epidemiológicos, e a contabilização é feita também pelos municípios. Eu acredito que o jornalista imagine que o Estado, o governo do Estado, não tem pessoas para ficar em cada uma dessas cidades contando o número de pessoas testadas. Quem faz isso é exatamente a rede municipal de cada é, cidade que nos informa. Fizemos X testes, notamos que em algumas cidades havia uma impropriedade, estávamos informando apenas os testes positivos e não estavam informando os testes negativos. Nós estamos tentando, junto aos municípios, corrigir essa inconsistência técnica, porque não havia compreensão de que deveriam nos informar não só os testes positivos, mas também o número de testes negativos. Por isso que este é um número que muda a cada semana. Obviamente é ficcional, é destituído de seriedade ah, fake news segundo a qual o governo do Estado esconde remédios, esconde testes, isso é absolutamente seria até humorístico se não fosse terrivelmente trágico que haja gente que difunda esse tipo de fake news eh, prestando imenso desserviço à sociedade os testes estão sendo aplicados eh, repito pelas redes municipais e nós vamos atualizando os números de acordo com o sistema informatizado nacional em que os municípios alimentam o número de testes e com certeza esse número é fortemente ascendente. E isso que é o mais importante, observar a tendência que nós estamos realizando e recebendo resultados de cada vez mais testes e estamos corrigindo, tentando, junto às redes municipais daqui da colar não são todas, algumas, corrigir inconsistências exatamente para que a gente possa ter números cada vez melhores, como foi reconhecido pela transparência internacional, como um dos cinco estados de mais qualidade nos seus dados é, no Brasil. A terceira pergunta, governador, é do repórter João Ricardo, da Rádio Mirante AM. Manter o controle em ambientes de confinamento é desafiador. Então, governador, qual a situação das casas de abrigo para idosos, como o solar do outono e também no sistema carcerário aqui do Estado? Teve alguma medida específica para estes ambientes? E qual o número de vítimas de Covid entre infectados e óbitos que o governo tem como oficial? É, eu não tenho, naturalmente, aqui disponíveis os números exatos do sistema penitenciário, mas posso afirmar que todas as medidas foram adotadas, tanto é que os indicadores são bastante baixos. Nós tivemos, lamentavelmente, alguns óbitos no sistema penitenciário, como em outros setores sociais. É não só entre internos do sistema penitenciário, também como entre é, servidores do sistema penitenciário, que quero mais uma vez reconhecer, porque integram os serviços essenciais, os servidores da segurança, os servidores do sistema penitenciário, a minha equipe de governo, praticamente toda, mantendo plena a atividade, a começar de mim mesmo, óbvio, e outros tantos. Então, nós tivemos algumas perdas, o último número informado pelo secretário Murilo. É, indicava é, oito servidores do sistema penitenciário que haviam, é, infelizmente, perdido a vida é, em face do coronavírus, é, poucos presos. Reforçamos as equipes de saúde no sistema penitenciário, assim como também nas instituições de longa permanência para idosos, que é o caso do Solado Outono. Tivemos algum, uh, o reforço das equipes também, o acompanhamento médico lá é constante. Tivemos alguns casos de pessoas, de idosos que pegaram o coronavírus, graças a Deus até aqui, sem nenhum óbito, uma vez exatamente que está assegurada a assistência médica. A quarta pergunta é da repórter Rafaela Moreira, da TV Cidade. Governador, esta é a melhor hora para a retomada do comércio, mesmo seguindo todas as medidas de prevenção? Nós acreditamos que. Temos indicadores que autorizam que nós façamos uma tentativa. Como disse há pouco, não há muitas certezas de 100%, porque não há precedente. Ou seja, em nível mundial e no nível do nosso país, nós não temos casos similares no último século. Então nós sempre estamos nos apoiando em indicadores concretos e fazendo, é, dando passos naquilo que nós achamos possível. Claro que não faria isso se eu não tivesse convicção de que é possível tentar. Fizemos uma descentralização aos municípios. De um modo geral, nós tivemos a manutenção do controle nos municípios, isto há algumas semanas. Tivemos uma dificuldade com os bancos. Marcadamente a caixa econômica. As grandes aglomerações se produziram ali, em face da urgência do pagamento do auxílio emergencial. É, nós vamos fazer esse protocolo de retomada progressiva, é, mas não, não tenha dúvida de que, se houver alguma mudança de tendência nos números que nós estamos observando na ilha de São Luís, seguramente nós, como disse, podemos dar passos atrás. No sentido de tornar as normas mais rígidas novamente. Eu acredito que isto não ocorrerá, desde que todos observem as normas sanitárias. O problema, portanto, não é abrir ou não abrir, é como abrir. Nós vamos fazer uma abertura lenta e insistimos muito fortemente para que todo mundo cumpra as normas sanitárias. Se todos cumprirem, Todos os dias são revelados estudos que mostram que o uso dessa máscara caseira, de pano, na rua, já diminui em 90% o contágio do coronavírus. Então, se todo mundo cuidar das suas mãos, fizer distanciamento, a máscara na, na via pública, creio que não haverá nenhuma incidência mais alta. Teremos a continuação. Teremos a continuidade do coronavírus, óbvio, ele não desaparecerá por encanto, mas mantendo uma situação similar à que nós temos atual. E essa observação nós vamos fazer todos os dias. E com toda a humildade que eu tenho, claro que se houver alguma alteração da tendência, é claro que eu revejo a decisão, espero, friso novamente, que não seja necessário. Dependemos da atuação é, cooperativa de todos, dos consumidores, dos empresários, para que nós possamos garantir o cumprimento das normas sanitárias. A repórter Rafael Froes do G1 perguntava justamente sobre isso, governador. Sobre os países que já que começaram a reabertura de comércio e registraram pequenos surtos da doença. Se o governo do Estado reavalia, pode reavaliar a situação no futuro? A China, como todos sabem, foi o primeiro país em que se é, registraram os primeiros casos. Eu acompanho é, todos os dias o, o noticiário da China. É, publicado em inglês, e, e claro que é, eu observo que em algumas regiões da China houve o que estão chamando da segunda onda. E as autoridades chinesas, do mesmo modo como haviam liberado é, certas regiões, restringiram em outras, fizeram lockdown, por exemplo, em outras regiões da China. Mencionei há pouco o caso da França, que abriu escolas e voltou atrás, exatamente porque houve. Uma dificuldade. Então, nós estamos todos os dias, eu, a minha equipe, nós temos um comitê científico composto por, por especialistas, nós temos o, o comitê de crise na Secretaria de Estado da Saúde que se reúne todos os dias. É, e, nós, e são essas instâncias que me ajudam no processo decisório. Se houver essa chamada segunda onda ou um crescimento de casos, é claro que todas as semanas haverá. A possibilidade de revisão do decreto, ou com a abertura de novas atividades, ou eventualmente com eh, a volta de medidas mais rígidas, que poderão ser no Estado inteiro ou por região, de acordo com os indicadores epidemiológicos. A pergunta seguinte é do repórter Daniel Amorim, da Rádio Timbira. É, com a liberação gradual das atividades econômicas e o consequente aumento de movimentação de pessoas, como o poder público vai fiscalizar o cumprimento das medidas sanitárias? Com as operações da vigilância sanitária epidemiológica, com as operações da polícia militar, com essa comunicação ao Ministério Público, e com essa nova ferramenta que nós estamos disponibilizando, o convite aqui por intermédio do WhatsApp, que às vezes se, se no dia a dia se presta para tanta coisa, também haja esta utilidade social. Então, cada cidadão, cada cidadã vai ter um canal direto para nos ajudar quando observar uma aglomeração indevida, quando observar uma má conduta num estabelecimento comercial, qualquer que seja ele, num transporte urbano, numa repartição pública, ele poderá e deverá, é um pedido que eu faço, informar para que nós possamos providenciar a fiscalização formal por parte dos fiscais habilitados a tanto. A pergunta da repórter Andressa Miranda, da TV Difusora: Existe a possibilidade de, em pouco tempo, autorizar atendimento em drive-thru em alguns estabelecimentos, como shopping centers? A situação dos shopping centers é um pouco mais complexa do que os estabelecimentos de rua, por uma razão simples: são ambientes fechados, é, ou mais fechados. Então, nós estamos começando, e eu digo nós, não só nós Maranhão, nós de um modo geral, isso é uma tendência nacional, é, pelos estabelecimentos situados nas ruas, porque você tem o arejamento, e isso é um instrumento importante é, evitar a concentração de pessoas. E ao mesmo tempo o arejamento. Então, nós nesse momento não cogitamos de liberar o shopping center propriamente dito. Nesse protocolo setorial, inclusive o shopping center reuniram recentemente com o secretário Simplício Araújo, admitimos a ideia do drive-thru. Para alguns estabelecimentos, não há, a princípio, nenhum problema. Como está mantido o drive-thru é, e também os, todos os sistemas de entrega, de modo geral, para restaurantes, bares, podemos estender o shopping center, não há dificuldade quanto a isso. É, peço que a, os, os empresários interessados é, formalizem esse pedido à Secretaria de Indústria e Comércio, que será analisado pela própria Secretaria e pela Secretaria de Saúde e pela Casa Civil, mas me parece uma medida possível. A última pergunta, governador, é do repórter Sidney Pereira, da TV Mirante. Ele quer saber do senhor se o senhor acredita que o pior já passou. No que se refere à ilha de São Luís, os indicadores hoje existentes, no dia 21 de maio, revelam que a situação é, concreta é menos grave do que a situação que nós tínhamos há duas semanas atrás. Então, nós temos uma conformação de uma tendência. Mas ela não está ainda 100% ratificada. Então, nós precisamos continuar observando, como eu faço de manhã, de tarde, de noite, de domingo a domingo. Nós temos exatamente esse contraste. Nós temos uma tendência na ilha de estabilização, tendência, como revelei com gráficos matemáticos, modelos matemáticos, mas nas outras regiões do Estado, é uma tendência ainda de forte ascensão. Então, realmente. Te respondo até do ponto de vista pessoal. Uh, mantenho a vigilância máxima, porque sei que nós tem, temos ainda um quadro bastante grave no Brasil inteiro. Enquanto houver maranhenses morrendo, nossa equipe estará obstinada para derrotar o coronavírus. E isso tem sido um esforço gigantesco. Físico e emocional, meu e da equipe de governo que coordena essa gravíssima crise. Mas nós vamos perseverar e vamos vencer. Uh, nós temos algumas semanas bastante duras ainda pela frente. Nós é, acreditamos que, com a ajuda de todos esses métodos, instrumentos, ajuda de muita gente, nós temos assessorias externas também. Que reúnem conosco gratuitamente, uh, o Estado não paga por isto Médicos, profissionais, especialistas em gestão de crise, que integram um movimento chamado Todos pela Saúde, um movimento nacional, que se voluntariou para no, nos ajudar. Eu mesmo já participei de reuniões com eles. São profissionais de várias áreas. De assim, de não, reúnem com o nosso comitê de crise. Então, nós temos um, um exército bastante amplo. É, mobilizado para vencer o coronavírus. E a cada semana vou atualizando as informações, mas tenho a firme fé em Deus e a dedicação para que, sim, nós possamos, daqui a algumas semanas, dizer que o pior passou. Hoje ainda é cedo. Temos uma tendência, sinais. Vamos continuar lutando juntos. Muito obrigado.